Olá pessoal, tudo bem? Mais um corte que vai estar aí no canal. Eu estou aqui com o Mazinho. Tudo bem, Mazinho? Tudo bem. Dá uma olhada no rosto dele. Ele tem um rosto fino, mas bem longo. O rosto é retangular. Eu não estou com as plaquetes hoje, porque eu deixei no outro estúdio, né? Mas eu quero que vocês observem bem o formato do rosto dele. O Mazinho tem vários rodamuinhos. Olha só, a nascente desse fio aqui, ó, ele dá uma volta. Olha só o rodamuinho na parte superior. A nuca tem vários rodamuinhos. Então eu quero mostrar para vocês como fazer esse corte usando a máquina e a tesoura e para disfarçar um pouco esse rodamuinho, tá bom? Então, se você gostar do vídeo, você compartilha. Não esqueça aí de se inscrever no canal, ativa aí o sininho para você receber todo o nosso material. Beleza? Então solta a vinheta. É isso aí. Como eu já tinha falado para vocês, eu não vou trabalhar esse corte muito baixo, porque como ele tem muita roda moinho, eu vou trabalhar com pente 4. Isso aí, na baixa, vou trabalhar a parte inferior, na parte superior vou trabalhar na tesoura. Vou começar no primeiro ponto, que é a nuca, sempre jogando a ponta do pente para fora, eu vou passar 4 só na nuca, nas laterais. Não vou subir muito, abaixo do occipital. Lembrando vocês que eu estou fazendo um corte aí para combinar com o formato do rosto do nosso modelo. E trabalhando também os rodamuim, para dar uma disfarçada neles, na parte inferior e superior. Ó, o segundo ponto, pode ver que eu apoio a ponta do pente no dedo polegar, para não passar do limite, onde eu quero a linha. Não subi muito, tá vendo? Vou trabalhar no terceiro ponto, lado direito, na lateral. É isso aí. Só para tirar aquele excesso de cabelo perto da orelha e também na nuca. Agora eu vou trabalhar toda a extensão da cabeça na tesoura. Vou limpar o meu cliente aqui. É isso aí, pessoal. Vou fazer esse corte, deixar um pouquinho mais longo, porque tem vários internautas que perguntam: Toninho, como que faz para você disfarçar os rodamuins? Olha só, a cabeça dele tem várias rodamuins. Eu gosto de deixar um pouquinho o cabelo mais longo e dá uma texturizada desfiada, que você consegue deixar um cabelo mais texturizado e dá uma disfarçada em todos os rodamuins, só que não pode cortar muito baixo, tá bom? Eu vou molhar aqui o cabelo dele e mostrar para vocês como cortar. Passei a máquina só na parte inferior e na parte superior vou cortar na tesoura. Ó, não é fácil trabalhar uma cabeça que tem rodamuim quando o cliente quer o cabelo baixo. Só que eu estou trabalhando aqui o formato do rosto dele para combinar com o formato do rosto e no mesmo tempo estou trabalhando os rodamuins para não ficar espetado o cabelo. Eu passei a máquina aqui na lateral, agora eu vou fazer o primeiro ponto na parte superior. Ó, trabalhar tudo na vertical.
já fazendo aqueles encaixes. Isso aí. Olha como já está encaixando esse cabelo. No segundo ponto. Agora eu vou para o terceiro ponto. Isso aí, trabalhei o terceiro ponto. Agora o quarto ponto, começando da frontal até o topo. Eu vou direcionar a mecha em 90 graus. Ó. Não vou cortar muito baixo, senão o rodamuim vai ficar espetado. Sempre você tem que aconselhar o cliente que tem rodamuim cortar o cabelo a cada 20 a 30 dias, para ficar mais fácil aí para você fazer um corte. Ó, trabalhei o ponto 4. Vou pentear o cabelo todo para baixo, de novo, para frente. Tanto um pouquinho só. Agora, quinto ponto. Eu vou elevando as mechas sempre em 90 graus, pessoal. Baixa assim. Você que é iniciante tem dúvida de cortar na tesoura, é só lembrar que tem que direcionar sempre as mechas em 90 graus. Estou no sexto ponto. Pode observar que no sexto ponto, no quinto e no sexto, eu faço uma pequena curva aí, ó, nos dedos. Dá para observar? Ó. Aí. Vou sempre penteando o cabelo para frente, porque ele penteia do lado. Então tem que jogar para frente. Vou trabalhar o sétimo ponto. Consegue observar que meus dedos estão na vertical? Consegue? Então tá bom. Vamos lá. Continuação. O sétimo ponto, agora é no oitavo. O oitavo ponto eu vou cortar de trás para frente. Tem pessoas que não conseguem cortar de frente para trás. Eu vou fazer esse movimento ao contrário. Olha só. Olha meus dedos, como está na vertical. Vou pensar assim. Pessoal, se vocês seguirem aí a matemática do corte, não tem como errar. Porque se você começar no primeiro ponto e até no 9, que é o nono, você não vai errar, você vai trabalhar começo, meio e fim. Se você tiver alguma dúvida, você quer aprender, se você quiser ligar no 12, 997-83-5622, nós ministramos curso aqui também, presencial, tá bom? Continuar, vou dar uma olhada no cabelo dele. Já tá um pouquinho seco. Olha só. Faltou
só o ponto 9, que é o nono. Eu vou trabalhar o ponto 9, que é a conexão da parte superior, essa conexão, com a inferior. Vou curvar os meus dedos seguindo o formato da cabeça. Vou mostrar para vocês aqui. Olha só onde eu cortei aqui na parte superior. Eu vou fazendo essa curva até aqui no occipital. Viu que não é difícil? Olha só. Outra coisa, eu vou passar outras técnicas para vocês aí. Talvez você tenha dúvida. Ah, ele segura assim. Tem várias formas de segurar. Você pode cortar o cabelo assim, na vertical. Você pode cortar assim, ó, de baixo para cima, assim. Você pode cortar assim, ó, assim ou assim. Também você pode cortar pente corrido. Várias técnicas para vocês aí, tá vendo? Já vi vários barbeiros trabalhando assim, assim, assim. Não tem forma certa. Sabe qual que é certo? É você agradar o seu cliente, ele gostar do corte e voltar no próximo mês. Essa é a forma certa, beleza? Então vamos lá. Continuação. Trabalhei toda a forma do corte. Agora eu vou trabalhar os efeitos, fazer os encaixes e finalizar o pezinho. Eu trabalhei com a tesoura fio a laser, que é essa tesoura aqui. Agora vou trabalhar com a tesoura desfiadeira, muitos chamam tesoura dentada, outros falam tesoura de tirar o volume, eu chamo de tesoura desfiadeira. Vamos lá, vou fazer esses encaixes que tem na parte inferior com a superior. Vou trabalhando um pente corrida e ajuda também nos rodamuinhos. Olha que legal. Fazendo todos os encaixes. Quem sabe trabalhar pente corrido já vai entender que é da mesma forma. Cortando só as pontas. Olha, o cabelo já tá pegando forma. Parece que nem está cortando, mas olha só a tesoura como fica. Ela corta 30% do cabelo. Agora, no terceiro ponto. Esse barulhinho. Tá ficando bonito, hein, garoto? Esse aqui confia, porque ele nem tá olhando pro espelho. Tá tranquilo. Pessoal, lembrando vocês que vocês têm que curtir bastante aí o canal. Deixa aí nos comentários aí o que vocês têm vontade que eu passo para vocês. Eu já falei que eu não sou um expert aí de tudo, mas eu sei. O pouquinho que eu sei eu vou passar aí para vocês, tá bom? Não tem segredo para fazer um corte de cabelo. Isso aí.
E se você estiver gostando do vídeo e achar aí que o meu trabalho está ajudando vocês, coloquem nos comentários aí, tesoura, fio a laser. Eu vou saber que vocês estão gostando e está assistindo o vídeo até no final, tá bom? Olha só, já estou mudando aí a expressão do garoto. Tá ficando mais chique. Tirei aquele volume na parte superior. Agora eu vou fazer o acabamento. Sabe aquele capricho que a gente dá no final? Eu não posso tirar mais no cabelo dele, senão os roda no rim vai aparecer e ele não vai gostar do corte. Agora eu vou limpar. Fazer a limpeza final. Olha como o corte vai pegando forma. Vendo aos poucos, ele vai pegando forma. Tem muitos barbeiros, cabeleireiros que entram aí no canal e falam comigo assim, escreve aí, manda recados no WhatsApp, Tony, faz um degradê aí. Pessoal, no YouTube tem tantos cortes degradê que eu acho que você vai pesquisar lá, só vai aparecer degradê. Então eu quero fazer esses cortes mais tradicional, que é os cortes do dia a dia. E quando aparecer um cliente legal aí, eu faço um degradê para vocês, tá bom? Mas tem muitos profissionais aí que tem vários degradês aí que postam no YouTube. Pode pesquisar lá também, tá bom? É um ajudando o outro. Isso aí, o cabelo já está tomando forma. Tem um rapaz aí que me chamou, não consigo lembrar o nome dele. Ele falou assim, Toninho, me ensina aí para ter sucesso nessa área da beleza, que eu estou começando agora. Para você ter sucesso, você precisa gostar da profissão. E gostar de cuidar de pessoas. Se você não gostar, não precisa nem fazer o curso aí de iniciante, senão você vai gastar dinheiro à toa. Tá bom, pessoal? Essa é a dica que eu deixo para vocês. Graças a Deus eu tenho muito sucesso porque eu gosto. Deus me abençoa muito, eu tenho bastante clientes. E também eu passo os conhecimentos que eu tenho para vocês. Olha só, já está quase pronto. Falta alguns detalhes, tá bom? Eu vou fazer com a maquininha agora. Vou fazer o pezinho. Pezinho cheio de roda moinho, olha só. Só que tem que aproveitar bem. Abaixa um pouquinho só. Vou passar a maquininha de cima para baixo primeiro para tirar esses penugens. Pessoal, nós vamos fazer um vídeo aqui. Eu vou dar uma dica aqui pro meu câmera, pegar todos os comentários que vocês estão colocando aí nos vídeos, e eu vou tirar as dúvidas de vocês pelos comentários. Os vídeos vai ter alguns comentários. Quem vai fazer essas perguntas para mim vai ser o câmera.
Vou conversar com ele, ele nem está sabendo ainda, vou ver se ele aprova. Se ele aprovar, nós vamos pegar os comentários aí mais importantes que tem aí. E na hora que eu estiver fazendo o corte, eu vou responder todos e falar o nome de quem colocou os comentários, tá bom? Então eu peço para vocês aí comentar que todos os nomes vai sair no vídeo. O que você acha, câmera? Essa ideia é legal. Legal? A questão aí é para a gente poder saber se o povo quer isso. Então vocês vão ter que firmar aí essa palavra do Toninho aí, tesoura fio navalha, desculpa, tesoura fio laser. Pra gente ter certeza que vocês querem isso aí. Ó, tô tirando o excesso pra depois eu passar a gilete. Ó, ele tem muita roda. Tem muito rodamuinho aqui no pezinho. O câmera não deixa passar nada, pessoal. Esse pezinho aqui não é daqueles 100% para fazer, não. Tem que fazer milagre. Essa maquininha tá barulhando um pouco, ela tá precisando de óleo. Só tô tirando o excesso aqui, ó. A maquininha. Depois eu vou passar a gilete. Olha só, pessoal, quando a gente está fazendo o pezinho, talvez tenha algum pelinho a mais, tem alguma mechinha mais alta, mais baixa. Você pode tirar com a própria maquininha, ó. Faz um pente corrido assim, ó. Pode ser de baixo para cima. Também pode ser de cima para baixo, ó. Ó, aqui está um pouquinho mais alto. Então eu vou tirar na maquininha. Olha só. Qualquer hora eu vou gravar um vídeo aí como fazer pente corrido na maquininha. Mostrar pra vocês. Ó, pra dar uma arrumadinha. Certo? Já deu uma melhorada. Meu modelo tá um pouco gripado. Tá vendo essas failinhas aqui, ó? Isso aqui é rodamuinho. Isso aqui não é buraco, não. Para eu tirar essas falhas, eu tenho que deixar o cabelo bem baixinho. Só que eu não quero, para combinar um pouquinho aí com o formato do rosto dele. Finalizando aqui para vocês. Já mostra aí o resultado final. Essa foi a proposta. Como eu sempre falo aí nos vídeos, os cortes nossos aqui são aqueles cortes do dia a dia. O cabelo dele tinha muito rodamuim. Tinha não, tem. Eu tentei disfarçar o máximo, olha só. O rosto retangular, não abaixei muito, senão não combinava com o formato do rosto dele. Beleza? Gostou? Se você gostou, não esquece aí de compartilhar o vídeo. Eu quero deixar aqui o sininho para vocês ativar para receber todo o nosso material, tá bom? Até o próximo vídeo.